Eu tô me sentindo culpada, por exemplo, agora de estar na piscina e vocês estarem aí suadas, me vendo dentro da piscina. A verdade é a seguinte: tem culpa católica, tem culpa de mãe, tem culpa existencial, né? Porque Freud não ia ficar fora dessa. Tem culpa no cartório. Culpa é um negócio que realmente, assim, dá mais que chuchu na serra, né? Tudo sobre culpa. Tem uma região no cérebro chamada sistema límbico, que é responsável por todos os nossos julgamentos morais e também pelos sentimentos de culpa e de vergonha. Inclusive, dizem que o cérebro dos psicopatas, eles têm uma certa disfunção no sistema límbico e não ficam culpados. Ele tem que ser penalizado, mas assim, existe uma disfunção no cérebro dos psicopatas que fazem com que eles não tenham empatia. Tem também a coisa freudiana, né? A gente está sempre querendo ser quem a gente não é. Existe uma dicotomia também de quem a gente é e de quem a gente gostaria de ser, que é o eu ideal e o eu real. A eu ideal faria ginástica todos os dias, leria um livro por semana, entendeu? Não comeria fritura, essas coisas. Mas a eu real não faz exercício e come besteira. Então, nesse desequilíbrio, rola um sentimento de culpa. Por quê? Porque eu poderia ser melhor e não estou sendo, então eu começo a me sentir culpada por não ser quem eu poderia ser, mas eu não estou sendo. Deu para entender mais ou menos? Sou muito culpada. Eu, quando eu tinha uns 25 anos, eu achei que com 30 eu ia parar de ter culpa. Porque eu achava a culpa uma coisa muito cafona, cristã, católica, da minha formação. E aí a minha culpa se intensificou depois dos 30. E eu tô apostando agora nos 40 que ela vai diminuir. Não. A dizer que com filho daí piora, né? Eu acho que a hora que a Sim. minha culpa diminuir, eu vou ter filho e aí vai piorar tudo. Cara, eu me sinto muito culpada quando, sei lá, tipo, reunião de pais eu não posso ir, eu me sinto culpada. Ah, não, tem sim, culpa gravíssima no meu É. filho. De manhã, inclusive, você vai. Eu vou, né? Tem que ir. Eu tenho que ir, porque a situação tá tensa, realmente. A questão é que o Brasil é um país ainda majoritariamente católico. E é culpa desde a Eva, né, galera? Porque a Eva é a responsável por ter ferrado a vida do Adão. É, Maria não teve Jesus através do sexo, né? Foi o Espírito Santo. Então a gente acha que sexo é uma coisa errada e que tem muita gente que acha que a dor do parto é pra gente pagar o fato de ter transado. Você jura? Claro, Isabel, você nunca ouviu falar. Você teve parto normal? Não. Cara, é uma parada que realmente paguei. Eu paguei por todas as vezes que eu Mas na transei. cesariana você paga também. Uma cesariana você paga também, né? Ah, mas eu não acredito nisso. Acho que não tem nada a ver. A culpa é um negócio tão complicado que, assim, nos 12 mandamentos, você não pode nem trair, né? E Não. você não pode nem pensar em trair. Quer dizer, se eu penso, digamos que eu sonhe que eu estou namorando um cara que é casado. Eu sonhei. Aí eu tenho que me sentir culpada? Porque se é no sonho, não sou eu. É o meu subconsciente. Eu tenho culpa de quando eu trabalho muito, eu tenho culpa de estar trabalhando muito. Porque eu acho que a vida não pode ser só trabalho. Quando eu não trabalho, que não é porque eu não quero, eu fico com culpa de não estar trabalhando. Daí eu tenho culpa quando, agora que eu encontrei um apartamento bom, tô meio culpada de estar morando bem e o Brasil tá na merda. Aí eu Você é tenho culpa uma de comer, não, neurótica eu tenho culpa clássica. de comer sempre, que eu não sei onde nasceu, mas foi lá atrás. Ah, sei lá, tenho culpa de tudo. Eu tô trabalhando isso, sabia? Mas é um trabalho diário, assim. Porque você sente que você tá fazendo uma coisa errada. Por que que a gente sente que a gente tá fazendo uma Porque o coisa que é bom errada? não pode estar. O que é bom tá errado. Dormir da culpa, Dormir comer da da culpa? culpa, estar amando da culpa, Eu entendeu? li em vários Gozar da lugares. culpa, da culpa, ser amada da culpa. Tem um livro chamado Sentimento de Culpa que coloca a culpa num lugar que eu acho muito interessante, assim. Ele diz que a gente usa a culpa para se supervalorizar. Tipo assim, não adianta você se sentir culpado, porque a culpa só serve para você achar que você é o centro do universo. Você não é o centro do universo. E a culpa, ela não muda o que foi feito. Você não conserta nada, você não reverte. Então, ao invés de dizer que você se sente culpado por alguma coisa, você tem que se responsabilizar por aquilo que você fez. A diferença entre culpa e responsabilidade muda tudo. Desde que eu li esse livro, eu nunca mais consegui dizer mentira. Eu digo às vezes que eu me sinto culpada, mas de fato a culpa fica meio vazia, porque a culpa é meio egotripe, sabe? É delírio de grandeza, né? É total delírio de grandeza, porque assim, ai, tô culpado, tô culpado, tô culpado, e daí? O que que adianta você se sentir culpado? Não adianta nada, só pra você ficar você com você mesmo na sua crise. Às vezes, durante a semana, se eu tô sem trabalhar, eu quero, sei lá, ir ao cinema, quarta-feira, 3 da tarde. Eu me sinto culpada. Eu acho que não tenho direito. Aliás,
volta e meia, quando eu tenho uma situação de diversão, assim, tipo, eu tô começando a me divertir numa festa, eu vou embora, automaticamente. Ah, eu também faço isso. Porque, sei lá, eu começo a me sentir culpada, acho errado. Tipo assim, eu tô aqui fazendo um trabalho que eu gosto, falando o que eu quero, dentro da piscina, tá errado? A gente tem uma coisa de Deus ajuda quem cedo madruga, né? Tem essa cultura da culpa, a gente é estimulado, assim, a gente é comparado com o irmão, né? Seu irmão faz isso, você não faz. É um clássico. E aí você vai se sentindo culpado de você não ser aquela pessoa maravilhosa que os seus pais queriam que você fosse. Não ser aquela pessoa maravilhosa que o seu parceiro, que a sua parceira queria que você fosse. Não ser aquela mãe maravilhosa que os seus filhos queriam que você fosse. Difícil. O negócio de culpa realmente... Porque a culpa é boa, porque se a gente não se sentir culpado, a gente atropela o mundo também. Porque a culpa é um sentimento bom. Assim como o medo é um sentimento bom também, porque ele te protege, mas em excesso ele é ruim. Sim. Que nem tudo, né? Que nem... Mas eu acho que o ser humano sente muita culpa mesmo o tempo todo. Outra coisa clássica, né? Uma pessoa fala assim, nossa, como você tá linda. Aí você começa a se detonar. Ih, não, mas tô péssima de cabeça. Não, mas não sei o quê. Sabe? É culpa. A gente não pode ouvir um elogio. Que a gente fica culpada. Se eu pego um trabalho incrível, eu já fico assim, ai, meu Deus, mas... Ai, cara, mas a pessoa não pegou o papel. E aí eu peguei, eu já fico com culpa. Jura? Eu fico completamente com culpa. Cristo! Olha só, se eu não tive a intenção, eu não sou culpada. Isso é um bom parâmetro. Isso é Domingos Oliveira. Domingos Oliveira dirigiu esse filme chamado A Culpa, com o Paulo José e com a Dinas Fátio, que o Paulo José é apaixonado pela Dinas Fátio, que é a irmã dele no filme, e ele fala, eu, Heitor, aceito o amor que eu sinto por Matilde, minha irmã. Se eu não tenho a intenção, eu não sou culpado. Assim, se eu não fiz uma coisa pra te sacanear, mas também é muito fácil dizer que não fez pra sacanear, né? É. Não sei se eu concordo com Domingos. Eu não sei como as pessoas que têm helicópteros não se sentem culpadas. Sim, eu acho muito doido, no Brasil, as pessoas terem carrões e ficarem ostentando, coisas assim, eu acho muito doido. Eu me sentiria culpada. Eu já me sinto culpada, eu que sou classe média. Agora, culpada não serve pra nada, né? O que adianta me sentir culpada e não fazer nada? Só pra dormir melhor. Tenho que me sentir responsável pela desigualdade e ver aonde eu estou contribuindo pra desigualdade. Ao invés de ficar culpada, pronto, só dizer que eu tô culpada, ego trip e não fazer nada. Quando eu tô feliz, eu fico achando que alguma coisa ruim vai acontecer. Quando tá tudo dando certo. Então, assim, a gente sente culpa por tudo. Agora, por exemplo, eu tô feliz com esse body rosa, tô achando que a minha unha tá boa, que o cabelo tá bom, que a gente tá astral aqui no trabalho, tá tudo, minha vida tá ótima, eu tô apaixonada, meus filhos estão bem, então assim, eu já fico culpada achando que alguma coisa ruim vai acontecer, quer dizer, a pessoa nem aproveita, né, quando tá tudo bem, é tão raro tá tudo bem, aí quando tá tudo bem, em vez de eu surfar aquela onda, eu fico assim, que vem depois pra tá tudo tão bom? Então, e qual que é o antídoto da culpa? Análise? Álcool. Mas daí o álcool gera mais culpa depois, então dá efeito rebote. Cara, eu acho que a gente tem que fazer um esforço gigantesco diariamente pra se livrar da culpa. Da culpa ruim, né? No fundo, a culpa é um certo ego, né? A gente se dá muita importância, porra, né? A pessoa tá cagando, se o universo tá cagando, dormindo, exatamente. O mundo tá cagando se você é feliz no amor, se você não é. Isabel, não tem solução. A culpa é tipo, sei lá, deve ser uma função corporal. Não é possível, gente. Será que isso é uma coisa... Não sei. Não sei o que fazer com a culpa, sou uma pessoa culpada. Tô feliz, aí já não tô mais, porque eu já tô tensa, achando que eu tô tão feliz que vai acontecer alguma coisa. Só que agora que eu tô aqui, eu não tô culpada de estar na piscina. Inclusive, não. Eu acho que vocês podiam, inclusive, ir embora, porque eu tô super me sentindo excelente nessa piscina, com essa maquiagem de novela, com esse body rosa. É, Isabel? Não sei. Vou aproveitar, vou mergulhar aqui enquanto não acontece nada, né, pra me punir por eu estar feliz hoje. E é isso aí. Tudo bem, eu sei que eu não sei fazer essas pintinhas, mas assim, mesmo que eu soubesse, eu gostaria de perguntar assim, se tem alguém que acha que isso é um negócio que colabora, sabe? Porque, na boa, alguém fica mais sexy ou mais interessante com esses negocinhos. E junho é um mês tão legal, sabe? Eu adoro camisa xadrez, eu tô de bota cowboy, eu tô de saia rodada. Eu acho super legal, quadrilha, quentão, milho verde, maçã do amor, aquelas coisas todas. Eu sou uma pessoa muito animada, eu sei dia de Santo Antônio, São João. E pelo amor de Deus, me ensina a fazer esse negócio aqui, que esse treco tá horrível, gente. Vou terminar, entendeu? A quadrilha sozinha, jamais serei a noiva do casamento da festa junina com esse negócio aqui. Não tem condição, isso aqui é só a corrida de saco que eu ganho.